continuo aqui na festa da Ilha das Palmas. Aliás, eu tô falando de todas as minhas sonoras, porque eu tô realizando meu sonho. E tô, né? Você sabe que eu tô engajado no clube aqui há muito tempo, sou conselheiro do clube. E tô realizando o meu sonho, junto com o meu camarada Cleiton, aniversariante também do dia. Teu aniversário, nós estamos hoje, dia 13 de julho. Teu aniversário foi quando? 21 de fevereiro. Ah, tá, só pra entender. Mas olha só, eu tô fazendo o seguinte, ele tá completando 50 anos, muito bem vividos, aliás, meus parabéns. Muito obrigado. E você merece essa festa, Deta? É, essa festa, a altura é nossa, 50... é nossa. É nossa, mas peraí. Mas essa festa é a altura dos teus 50 anos nessa Baixada Santista, porque esse é o cara que fez, desfez, protegeu, defendeu, lutou e continua aí. E isso é desde a época que a gente estudava junto. E eu tenho o maior orgulho de estar aqui no teu aniversário hoje, dando meus parabéns. Que você tenha mais 50 com saúde, né? Com saúde. Se você puxar teu pai, não vou ter dúvida alguma. Tô feliz se eu puxar meu que pai. Que o pai dele mãe. É o que é o mais queimado do verão nessa ilha. Ele aqui. É, e no inverno também. No inverno também. Então, pô, graças a Deus. É, e a tua mãe também. Cheio de saúde, continue assim. Você é um cara que eu admiro, você sabe disso. Parceiro da Nascimento Turismo. E a Nascimento Turismo vende sonhos, concretiza sonhos e realidade. Aliás, e o Deta me ajuda muito a fazer isso. Aliás, nós fizemos várias viagens através da Nascimento Turismo. Miami Boat Show, fomos para Cancún, Praia del Carmen. Eu lembro que na época eu gostei muito da Tome Uma Dose de Exclusividade. Qual é a campanha desse ano? Agora mudou. É. Nós tomamos a dose de exclusividade, que nós demos a dose de exclusividade a todos os nossos passageiros. Esse ano entrou, é assim, experimente um mundo diferente. Por exemplo, experimente um mundo diferente. Faça uma festa na Ilha das Palmas. A parada é essa, para que a gente quer, de fato, que os passageiros, eles vão experienciar aquilo que tem de melhor no destino para experienciar. Por exemplo, experimente um mundo diferente. Que tal comer uma lagosta em Saint-Martin, quer dizer, que tal tomar um café da manhã do lado da Torre Tudo Eiffel? Isso é possível. Tudo isso é possível, mas vivenciando de uma forma meio que quase um local, mas sendo turista. É isso que a gente quer passar, que é a segurança do Nascimento, que são quase 52 anos de mercado, que é um suporte 24 horas o ano inteiro, que isso é muito importante hoje. A competitividade com as vendas online são muito fortes, mas o que faz a diferença ainda é o suporte. Gostei muito uma vez que ele falou, gira o globo, onde seu dedo apontar, o Nascimento leva você. Exatamente, é isso aí, Deta, meus parabéns. Bom, pra você parabéns também. Parabéns pela festa, parabéns pra nós. Parabéns pra nós. Um beijão também pro Felipe, da CarMax. Felipe, parabéns. Um abraço muito forte pro presidente do clube, o Pécio, que permitiu fazer essa festa enorme. Ô Pécio, gostei de te conhecer também, parabéns pela festa, pela iniciativa. Se liga na festa que tá sensacional. E valeu. Tá só começando.